Polo 2017-2018. Ó, nunca foi aberto, primeira vez que está sendo aberta o forro de porta. A cliente reclamou que tava um barulho na porta, né? Como se fosse canaleta, o vidro batendo, alguma coisa. Aí abrindo aqui, eu chacoalhei aqui, tava balangando. Cortei aqui, tirei o adesivo aqui que evita, um adesivo igual esse aqui que evita entrar poeira. Fui, cadê a porca daqui? A máquina tava solta. Aí vim aqui, ela é tampada por trás, ela não cai lá pra baixo, tá? Ela vai correr aqui. Aí por sorte eu abri aqui, ó, né? Cortei aqui, por sorte a porquinha tava aqui. Catei um imã, coloquei, devolvi ela no lugar de novo e apertei. Então, pode ser fácil, aí, tiver com barulho na porta aí, batendo aí, uma vibração aí, quando abaixa o vidro, quando o vidro dava aqui ou aqui, ele, nessa altura que ele batia, então até aqui não, aberto totalmente e nem totalmente fechado, mas no meio termo, daí ele fazia barulho.